chegando para mais um vídeo aqui no canal, mais um vídeo da nossa série. Se você gosta de, você vai gostar de também. E se você tá chegando aqui agora, não sabe qual é a do se você gosta de, você vai gostar de também. Vou te contar que não são perfumes que são idênticos, que são inspirados, contratipos um do outro, cópias, irmãos gêmeos, separados pelo laboratório. Não. São perfumes que seguem o mesmo perfil, a mesma linha, sabe? Que tem uma coisa em comum. Por exemplo, se você gosta de séries de bombeiro, então você deve assistir Chicago Fire, Station 19, 91. E essas séries são sobre bombeiros, mas não são a mesma coisa, entendeu? Então, são perfumes que eles têm alguma coisa em comum, seguem a mesma linha de contexto, mas não tem o mesmo cheiro necessariamente, tá? Só um lembra vagamente o outro, faz pensar, tal perfume também é assim desse jeito. Dito isso, começa o nosso, se você gosta de, você vai gostar dele também, com o primeiro perfume que eu tive aquele estralo em 2020, que é nada mais, nada menos do que, se você gosta de Ecos Madeira em Flor de Natura. Você vai gostar de Insensatez Sensual da Phytoderm e nada mais nada menos do que, obviamente, Sekkaolin da Calvin Klein. Sim, esse perfume, né, o Ecos Madeira em Flor, eu senti ele assim bem na sintonia, na vibe de perfumes assim como o Sekkaolin. São perfumes mais frescos, compartilháveis, com um almíscar gostoso, com cheiro de limpeza, que combina muito bem com o verão. Você tem aí mais um pouquinho de outras notas, até algumas notas amadeiradas, algumas flores, e mais o almíscar é a estrela, né? Aquele perfume mais fresco, mais confortável de usar e que não te oprime, não te abafa no calor. Então, se você gosta de Ecos Madeira em Flor, você vai gostar de Insensatez e do Sekkaolin e também do Sensual. E se você gosta deles, você vai acabar gostando do Madeira em Flor, tá? Uma outra dica que eu sigo para conseguir linkar um perfume, né? De quem gostar de um vai gostar do outro, é observar perfumes que as pessoas têm em comum. Até eu vejo isso. Por exemplo, eu tenho algum perfume e sei. E gosto de um outro que segue naquela mesma linha, né? Floral mascarado. Então eu vou dentro dos meus florais mascarados vendo os que combinam, os que seguem naquele mesmo caminho, que tem notas parecidas. É assim que você descobre se você gosta disso, vai gostar dele também. O próximo é para você que gosta de lavanda. Inclusive, até já comentei isso em uma das resenhas aqui do canal, que é o seguinte: se você gosta de lavanda inglesa, né? Da Amoravel ou a Atkins mesmo, você vai gostar de Lavanda Natural da Febo. Ou se você gosta do Lavanda Natural da Febo, muito provavelmente você vai acabar gostando da lavanda inglesa, porque elas caminham ali naquele mesmo cheiro bem compartilhável, bem fresco, uma lavanda um pouco mais rústica e com ervas ali falando. É uma lavanda que ela tem um pouco mais de corpo e personalidade, ela é um pouco até mais masculina e adulta, ela não tem tanta docilidade como a gente está acostumado. Então, se você gostar da lavanda natural da Febo, você vai gostar do lavanda inglesa e vice-versa, tá? Eles seguem aí esse mesmo caminho, assim, de lavanda mais rústica. Um que eu comentei no ano passado, que eu senti uma similaridade ali de estilos, e deixei aí a dica pra vocês, é o seguinte: se você gosta de Meteor Hits da Guerlain, e o que é o Meteor Hits da Guerlain? O Meteor Hits da Guerlain é aquele perfume inspirado no cheiro da linha de maquiagem da Guerlain, né? Da linha Meteor Hits. O famoso cheiro de maquiagem vintage que a gente meio que tem em memória e associa alguns outros perfumes vem muito provavelmente do cheiro da linha Meteor Hits, que é uma das linhas mais antigas. Guerlain é uma das casas de perfumaria e beleza mais antigas do mundo, então serviu de influência para muitos produtos que a gente tem hoje, como por exemplo batom. Sabia que foi a Guerlain que criou o primeiro batom do mundo? Se não sabia, fique sabendo. Então, se você gosta desse cheiro empoado, que
Meteor Hits tem, né, que é aquele mesmo cheiro que é empoado, levemente atocado, é extremamente feminino, encantador, e que tem aqueles famosos ares de princesa, você vai gostar também de White Musk Flora da The Body Shop. Isso muito provavelmente porque ele tem peônia, e é através dessa peônia que vem esse atalcadinho que o White Musk tem e que faz associar ao mesmo atalcado vintage, leve, delicado e bem ladylike que o Meteor Hits tem também. Eu acho que talvez até a gente tenha um mais que seja mais fresco até que o outro. E eu acho que talvez o White Musk seja mais fresco do que Meteor Hits, mas o Meteor Hits não é um perfume abafado, não. Ele tem esse atalcadinho vintage, mas consegue ser fresco também, bem usável. Nossa, que delícia, viu? Fica a dica aí. O próximo, se você gosta de, você vai gostar de também, é para você aí que não abre mão de ser sensual, de ser poderosa, de exercer a sua personalidade. Esses dois, eu tive o insight de que um tinha uma coisa que puxava o outro bem ao acaso. Tava organizando os perfumes e aí veio aquela coisa assim, nossa, eu acho que eles são parecidos. Deixa eu sentir de novo. Eu senti aquele caminho bem sensual, bem poderoso, bem levanta astral na hora. Então, se você gosta de Dona do Valentino, você vai gostar de CH Privé da Carolina Herrera. Sim, esses dois perfumes seguem bem assim, quase o mesmo estilo, a mesma proposta de ser um perfume extremamente elegante, com um fundo bem pesado, assim, não tão pesado de uma forma de ser cansativo, mas aquele pesado elegante, aquele pesado intimidador até um pouco de perfume que você sente o cheiro e você diz, olha, essa mulher ela é poderosa. Perfume de mulher que não leva desaforo para casa de jeito nenhum. Ela não leva, meu amigo, mesmo. É aquela que ela sabe os direitos dela, ela sabe onde ela tem que estar e ela chega lá, faz e acontece. Todos os dois perfumes são assim, poderosões, super sensuais. São perfumes de derrubar forninho alheio, sim. E eu acho que se você gostar de um, você vai acabar gostando do outro. Porque, obviamente, comprei primeiro CH. E sem querer, querendo, acabei comprando Dona. E são, assim, parceirinhos. E eu já vi que muitas pessoas que têm um acabam tendo o outro também. E pra fechar o nosso vídeo de se você gosta de, você vai gostar de também. Tem uma dupla aqui que para você que ficou órfão, carente, com saudades deste perfume que eu vou mostrar agora, olha, vai lá conhecer esse outro que você vai gostar também. E se você não gostava tanto dele, porque tinha alguma coisa ali que te incomodava, que deixava você um pouco assim, ai meu Deus, esse perfume me assusta, talvez o substituto te salve porque ele é bem mais leve, bem mais delicado. Então, se você gosta de Lavanda Light da Avon, você vai gostar de Paz e Humor da Natura. Sim, já contei para vocês no, nos vídeos em que eu falei sobre o Paz e Humor, que eu achei ele assim, muito, muito, muito próximo da sintonia do Lavanda Light. Até as notas principais que eles têm são em comum, eles têm muitas notas em comum. O que difere um do outro é que eu acho o Lavanda Light mais forte e intenso, mais marcante do que o Paz e Humor. O Paz e Humor ele é um Lavanda Light mais difuso, mais lavado, mais acalmado, sabe? Então, para quem tem um pouco de rejeição com Lavanda Light, é bem possível que você acabe gostando mais do Paz e Humor, que é mais sereno, mais calminho, sabe? Bem mais leve. Tanto que ele acaba não tendo uma super fixação. Lavanda Light também não tinha uma super, mas eu acho que o Lavanda ainda dura um pouquinho mais do que o Paz e Humor, mas ambos têm uma coisa ali que faz você ter uma sensação de déjà vu, tá? Fica a dica aí. E é isso, gente. Essa foi a minha seleção desse nosso terceiro ou quarto. Se você gosta de, você vai gostar de também. Me conta agora aí qual perfume você tem aí que você diria de dica para quem, por exemplo, quem gosta de floral ou mascarado fresco na vibe do CK1. Qual perfume que você tem por aí que quem gostar de um vai gostar do outro? Não pode ser perfume que foi inspirado e que seja assim
80, 90% parecido, tá? Tem que ser perfume só que vai na mesma linha, que segue aquele mesmo estilo. Comenta aqui que eu quero saber. Eu diria, por exemplo, se você gosta de CK1, você vai gostar de 212 Nick. Concordam? Comenta aqui que eu quero saber. Nos vemos em breve em mais um vídeo. Fiquem com Deus. Beijos e tchau!